Mano, é com as merdas do server principalmente, mano. Jesus Christ, bro. Mas é verdade, mano. Ele é mais chato que as cenas do server. Um gajo perde bué a paciência com o homem, meu. Por acaso não está no F1. Olha, o Pegasus tinha-me dito, mas não está no F1. Mas eu sei que já tinha testado isto e estava noutra cena qualquer. Só se deixou de funcionar o menu de animações. Mas ele estava a funcionar ainda há bocado que eu testei. Não, já joguei, Horta, já joguei. Joguei já à tarde. Oh, mano, estás a brincar comigo. Não tenho o cavalo selecionado. Oh, agora vou ter que dar TPM lá para baixo. Espera lá. Agora está bué de alto isto, mano. Tenho que baixar o som do Red Dead. Desculpa, mas estou preso na igreja. Mais um gajo está preso na igreja, mano. Oh, for fuck's sake. Mas como é que caralho eles vão lá parar dentro, bro? Ainda não percebi isso. É que eles ficam presos ali, bro? Eu ainda não consegui perceber. O homem está cá dentro à pancada às coisas. Está liberto! Adeus! Até amanhã! O gajo estava preso lá dentro. Mano, parem de ir! Ah, é o X, ok, isto é o X da mesma, ok. Mano, eu não sei como é que eles entraram lá para dentro, bro. É a mesma pessoa, é a mesma pessoa. Bom RP. Bom RP X. O gajo à porrada à parede. Deixa-me lá selecionar o cavalo, senão isto nunca mais. Será que já está? Agora está ali a malta toda. Pera, que eu tenho que me vir embora daqui, senão o pessoal. Senão o pessoal vê-me. Tenho que ir para a reserva, tenho que ir para a reserva, adeus. Tenho que voltar para o meu sítio de origem. Obrigado, Madeirense, é isso mesmo. Ninguém pode ver? Podem, podem. Eles veem-me. Não convém porque eu não estou em RP. Estou a fazer o trabalho de staff, né? Agora é que vou fazer RP. Ok, agora deixa-me lá configurar uma coisa primeiro. Que é tipo, tenho que baixar o áudio que isto está bué de alto agora. Assim está ok, acho. Assim acho que está ok. Teve que ser o quê, Keitas? O que é que teve que ser? Bem, estamos prontos. Eu queria que o Búfalo me acompanhasse, mas eu acho que ele não está cá. Eu acho que ele não está cá. Está cá o ZK, está cá a Cat. Mas não está cá, não está cá o Búfalo, mano. Que é uma pena. Pronto, olha, vamos nós até à reserva. Sozinhos. Abandonados. Tristes. Um homem. Uma missão, um destino. É pá, ok, estás perfeito. Está doido, homem. Obrigado pelos 17€, mano. Primeiro, isto foi para mudares o OBJST Ivo. Segundo, tenho pena que existem pessoas que andam a chibar porque estragam a piada entre amigos. Pronto, mano. Não faz mal, Keitas. Não sei de que é que estás a falar, mas pá. Tudo bem. Tudo bem, meu caro. Bem, vamos até lá abaixo, Valentim. Vamos embora. Fazer o percurso do Prata. E esta viagem que é sempre lindíssima. Ok. Ah, então, mano, deixa eu estar, meu. É o assassino. Eu nem falei com ele sobre isso. Gostava era que ele viesse comigo a Valentine, que era para continuar a cena do RP. Bem, o que eu vou fazer? Eu já tinha isto preparado.
Mano, a história deste personagem é, é a história do Red Dead RP, mano. Desde sempre, bro. Tem dois. Aqui tem dois. E este ambiente, malta. Olhem para esta landscape, malta. Já fui para lá, caralho. Estão a ver o poder de um Arabian Horse? R$950, pá, era, é o cavalo do prata. Olha, bem suei para comprar na altura. Aí, mano, isto entrar por aqui vai ser lindo. Vocês querem começar um track enquanto estamos a fazer esta viagem. Estamos mesmo a chegar, malta. Finalmente o retorno do homem. Do personagem principal. Do campeão. Esta é a primeira vez que o gajo está a voltar a Valentine, desde que aconteceu aquela treta toda. Este episódio, como é que está a Stipino? Vamos passar lá uns bons meses a alimentar-me de ratos. Tu lembra do Joaquim? Joaquim, quem é o Joaquim? Joaquim, trabalhar a ter rancho. Muito tempo, muito tempo. Bom dia! Eu não nunca esqueço uma voz. Não me lembro de nada. Cavalheiros! Olha finalmente. Assim. Então, bons olhos vos vejam. Eu, sim, senhor. Deixa-me aqui limpar os óculos. Prata?
Billy. Que é o senhor? Estou a ver bem? Estás a ver bem. Ele não está muito bem. Eu sei que... Já não me vês há muito... Desculpe, senhor Raul. Mas o senhor Monte Prata, o senhor não é ali o dono desta loja? Homem, mas eu conheço. Eu perguntei no outro dia quem era o chefe, disseram-me que era um Monte Prata. Onde é que está? E outro senhor, não me lembro do nome. Parecia o nome de uma árvore. Homem, deixa-me pelo menos reunir-me com os meus amigos. Com certeza, peço desculpa. Raul! Sou eu, homem. Não me reconheces? Eu sei que passei muito tempo lá em cima, mas... Eu sei. O Cruz já disse que... meteste o fim da vida do Guzman. Sim, finalmente. Era a última coisa que tinha que fazer naquele sítio. Pois, mas... porque as coisas voltaram. Eu não sei bem como é que estou. Estou perdido. O que é isso? Sim. Estás a brincar comigo? E o Madeirense não é... Billy, vira aqui. E o Madeirense não é nenhum deles, pelo que ele disse. Espera aí. Bem, temos que conversar sobre isso. Levantar. Para lá, o que é que... O Bill, acho que... Ele disse que foi para a prisão de Guarma e... acho que lhe deu uma lavagem cerebral. Não se lembra de ninguém. Eu acho que pode-se lembrar é do Sardão. O Sardão estava aqui. Bem, já não vejo o Sardão há meses. E sim, tu, como é que tens estado? Já ouvi falar do herói de Rhodes, não é verdade? É, as pessoas falam demasiado disso. Eu acho que não foi o herói, simplesmente ajudei. O herói foi quem ficou para trás. Bem, pelo menos essa conversa chegou à reserva. Tu não lembrar de mim? Não digas isso, Raul. Ficou para trás. Oh, foi-se, eu ficasse muito tremendo fora. Eu não me lembro. Quem é este cavalheiro? Calma, ter uma ideia. Prazer. Sim, John, meu nome é Monte Prata. Prazer. Imaginar sem barba. Senhor. Ouvi falar muito de si, Monte Prata. Espero que bem. Espero trabalhar que trabalhar rancho. Bem. Muito tempo. Está na altura de mudar de roupa. Vens comigo lá. Não me lembro de nada, homem. Com muita pena minha. Até me sinto mal. É com o Bill. De vocês todos me conhecerem e eu nem sequer me lembrar da vossa cara. Aquela ilha faz horrores. Passei uns meses infernais. Não sei se te lembras o que aconteceu ao Dentinho. Tudo sim. Tudo graças ao macho que me levou. Os fones wireless têm a raiz. Vou lá para a prisão. Opa. Vamos lá. Oi, o que é que eu fiz? Cuidado. Fiz merda, desculpa, irmão. Mas depois da morte do Guzman. Sim. Piores vieram. Como os porcos, sabe-se lá, se vieram os porcos. Porquê que raios os porcos acabaram de voltar? Em Madeirense não sabe nada sobre isso. Isso é estranho, não achas? Ele disse que já não estava a liderar os porcos. Mas também falava do Madeirense às vezes. Sim. Não é? Eu depois converso com ele. Como é que estão as coisas, a loja? Como é que está? Ah, vem andando. Ele está, sabes que eu fiquei sem deixei todo o dinheiro em Blackwater, fiquei sem nada. Bem, eu ainda tenho algum dinheiro no banco, depois empresto. Sim. De qualquer das formas, como eu te estava a dizer, as coisas lá em cima não foram fáceis. Primeiro, os índios não têm muitos recursos. As coisas já não estão como estavam antigamente. Depois destes ataques lá em baixo, cada vez são mais alvo represálias. Eu faço o que posso e tentei proteger a reserva mais que pude. O que é que se passa aqui fora? Dá-me um segundo. O teu cavalo, vi. Já vi que o nevão está. Está sujo. Bem. O meu ter ficado no estábulo ficou com problemas. Um bocado traumatizado depois daquilo. Pois, acho que estão todos depois do que aconteceu. Sim, eu vou conseguir. Quem é este cavalo? Eu sei, mas deu-me aqui um posso acalmá-lo, no homem. Peito. Pode, acalme-o. Senhor Monte Prata. Dê-me um segundo, homem. Calma. Pois, o seu sardão está ali ao fundo. Raul, eu gostaria de lhe dar uma palavrinha. Sim, sim. Em privado. Tive a sorte, tive a sorte. Saiga. Já vi que tem jeito para os cavalos. Ai. Bem, não fosse eu indígena. É verdade. Uma bela peça aqui. E eu quero esclarecer tudo de uma vez. Bem, vou mudar de roupa, cavalheiros. Então, olha, Monte Prata, depois este senhor quer falar contigo, John Matthew. Certo.
Eu precisava de ir a Rhodes, aliás, queria ver a casa. Tens lá ido? Temos que ir. Não. Senhor. Está ali o Sardão. Eu posso os levar até lá, sou delegado. Senhor, já agora. Sardão? Homem, depois nós fazemos o caminho até lá. E como é que está a Rhodes, em termos de delegacia? Está neste momento pacato, é isso que se espera de uma cidade tão desenvolvida como Rhodes. Peço desculpa à minha ausência, mas tive que ficar pela reserva. Infelizmente estes tempos conturbados exigem que pelo menos haja alguém a cuidar dos nativos lá em cima. Não há problema. Monte Prata, já agora, sim. Eu nunca tive a oportunidade de perguntar isto, mas eu vá lá, tipo isso. Parece que ainda me custa acreditar que a longa noite aconteceu e eu queria lhe perguntar se sabe alguma coisa de quem foi os responsáveis pela longa noite. Eu fico aqui à sua espera. E espero que não leve a mal a minha pergunta, mas... Não. Bem, no caminho até Rhodes teremos muito tempo para falar sobre isso. Certo. Depois posso responder-lhe todas essas perguntas. Olá. Certo. Deixe-me então rever o meu velho amigo. Sim, sim, vai lá, à vontade. Sardão! Oh, valha-me Deus. Parece que vi um fantasma. Homem, se você, tivesse passado o que eu passei, olha, não estava a admirar-me. Olha, está bem aquele senhor de cabelo laranja, ali. Sabe, Billy. Toda a gente me conhece. Mas bem, era Bill. Difícil não perceber que o Bill tinha esta voz. Ele não se lembra de nada. Eu não conheço ninguém. Nada. Infelizmente, nem a minha própria casa já. Preso em Guarma, homem. Vamos lá falar com ele. Que eu olha, depois, com isto. Eu vou ter que trocar de roupa, Sardão. Vou levar a uns sítios que talvez tu lembrar alguma você coisa. Você lá na reserva, não é? Sim. Vou trocar de roupa depois, e volto já. Agradeço. Depois daqui lembrar, de céu, levar a sítios que tu estás. Estamos aqui à tua espera para irmos para Rhodes. Antes. Certo, eu vou. Diz tudo o que te aconteceu. Queres o quê, pá? Então, Sardão, é melhor me pôr a ordem na casa. Também é Raul, volto já. Olha, toma. Olha, pronto, já começaram. O que é que está a passar? Calma. Ai, Valentine. Mais um dia. O típico dos homens brancos. Isto é uma puta de uma confusão. Esta cidade é um caos do caralho, mano. Mais um dia, Valentine. Mano, eles começaram a porrada dentro do saloon e os NPCs passam-se. Os NPCs aqui em Valentine são malucos, meu. Pronto, agora está na altura de vestir o prata como ele era antes. Hello there. Porks on fire. Oh, God. Bem. Agora tenho que lhe arranjar um chapéu decente. Já nem me lembro quais é que eram os chapéus que eu usava antes. Este é demasiado grande para mim. Tenho que encontrar um daqueles chapéuzinhos mais curtos. Tipo, é destes mais para a frente. Ai, eu estou quase sem água, mano. Foda-se. Ok, tenho que beber água antes de ir para aqui para dentro. Senão morro aqui. Isto está com muitos... Os chapéus estão muito parecidos, não estão? Tipo, daquilo que eu estou a perceber. São cores diferentes, mas eles estão muito na mesma onda. Ok, já é as cartolas. Aqui já estão sorted por cenas. É isto que eu quero. E yeah, depois tenho que beber água, tenho que foda-se que merda. Ok, esperem lá, que chapéus de palha, estes não, este é um sombrero, não quero. Ok, isto era o chapéu do prata, era este. Mas era o original, bro. Este é o do Águia do Sol. Ai, man, sei lá, lembro-me lá qual é que era o chapéu clássico do gajo. Já não me lembro qual é que era o chapéu clássico do gajo, mano. Não era este, de certeza. Era um assim mais bacaninho. Era este, acho eu. Bem, tenho que sair daqui. Hats, coats. Isto é os closed. Eu não quero os closed.
Eu quero usar uma shirt. Tu é ver aqui, não vou morrer. Vest. Quero um destes aqui, algures. Um bacaninho, pode ser este. E coach. Tenho que tirar esta porcaria de cima. Coach. Fica tudo fodido, mano. Eu acho que isto depois fica bem. Quer dizer, esta t-shirt não pode ser. Tem que ser uma shirt um bocadinho menos vistosa. Ok, acho que esta não há stress. Ok, tenho que ir, né? Tenho que sair daqui, senão morro. Ok, pronto. Para já ficar assim, eu já venho aqui outra vez. Tenho que. Ok, não quero dar save, que eu ainda vou fazer aqui alterações. Não, esta personagem, malta, vocês têm que ver tipo o RP para perceberem o que é que aconteceu. Este personagem basicamente era um nativo, ok? Chamava-se Águia do Sol. Pá, e o gajo entretanto teve que se adaptar à civilização. Acabou por se tornar um Bounty Hunter. Ok, isto está mesmo tudo fodido, portanto tenho mesmo que substituir esta shirt, senão isto não fica bem. Acabou por se adaptar à civilização. E tornou-se tipo um gajo civilizado, basicamente. Só que agora, antes de, depois dos acontecimentos no final do RP, da última season, este gajo acabou por voltar à reserva para proteger os índios. Percebem? Então tipo, acabou por estar outra vez lá no, em contacto com a cena. Onde, Marty? Qual privado? Privado de quê? Teu dá 5 meses. O chapéu não era esse. Pá, é capaz de não ser este, não. Era outro qualquer. Eu tenho que procurar esse outfit, só que agora, pá, vai dar bué de trabalho encontrar esse outfit. Shirt. Ok, espera lá. A cena é encontrar uma shirt que fique aqui bem. Branca. Eu precisava de uma shirt branca. Era tipo isto, sim. Só que não ficasse à vista no vest. E acho que todas elas ficam à vista no vest. Eu não quero isso. Esta está fixe. Esta não fica. As calças. Holster. Onde é que estas câmaras na loja estão um bocado manhosas? Buckles. Pants. Não, tem que ser mesmo estas de vaqueiro. Tem que ser umas de vaqueiro, mas mais bacanas do que estas. Para poder ter as botas por fora. Ah, ok, pera lá. Afinal, aquelas que eu tinha estavam bem, pá. Só que isto está tão escuro que um gajo não consegue perceber, mano. Dá-me jeito, mas que fossem assim mais tranquilas. Tipo isto está fixe. Esta t-shirt, é que eu não estou a curtir esta t-shirt. Curtia de uma mais lisa.
o chapéu também não pode ser este. Devem ter os ID's. Yeah, pá, só que eu na altura já não. Isto, os ID's da altura não eram estes, Pegasus, que eles se calhar não tinham os corretos. Percebes? Portanto, eu também já não vou lá por aí. Tenho mesmo que identificar o chapéu que usava e ver. Jesus, estou a falhar o RP por causa disto. Precisava mesmo daqueles chapéuzinhos que eu curtia. Oi, este assim. Não, este parece um chapéu de mulher. Estes são os de senhora. Ok, estes aqui não são maus. Não, eu não curto disto. Cartolas também não. Tenho que voltar outra vez ao início, acho eu. Ok, isto é as coisas de animais. Ok, é estes. Estes aqui são bacanas. Yeah, é isto. É isto mesmo. É isto. É a moda de Valentine. Tenho que ir cortar. Sim, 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 isso eu sei. Ai, pera lá que este chapéu é castanho, bro. Tinha que arranjar no preto. Não faz mal. Você o que eu lhe digo? Eu acusei os homens. Eu sei quem é que eles eram antes. Você não devia ter falado dos porcos. Você não devia ter falado deles. Deixa eu cortar o cabelo. Mão de prata. Nem um segundo, deixa-me ir cortar o cabelo. Você ouviu os tios, mão de prata. Venha lá ao saluno. Venha ali ao saluno cortar o cabelo. Opa, é... Isto é preocupante, eu ouvi dizer que isto era maldição. Que sabe que eu contratei ali um homem para cortar cabelo? Pois homem, já vi. Ainda bem. Que eu e digo-lhe já, e viu a batinha dele? Ah pois! Viu a batinha? Olha ali. Pensei que estava de luvinha branca, mas não está. Como é que ele se chama, Sr. Sardão, o cabeleireiro? Este aqui? Este aqui é Alcides Ferreira. Eu não consigo ver o cabelo. Eu consigo ver o cabelo deste gajo, mano. É dos primeiros, mano. O cabelo do Prata é o primeiro cabelo de todos. É este, acho eu. Estamos todos imundos. É. Bem-vindo ao Valentine. Não é só um banho, tem que tomar. Bem, estou pronto. Pois, é melhor ir trocar de roupa, homem. Vamos, Monte Prata. Sim. E cortar o cabelo também, vale e cortar alguém o cabelo. Lá, Rhodes? Ter dinheiro, você está sem jeito nenhum. Prestar dinheiro. Nós vamos a Rhodes. Okay. Eu posso lhe dar boleia. Olha, fico muito agradecido. Queres boleia? Não, eu já tenho ali um cavalo. Me pedi emprestado. Tu ter dinheiro para mudar a roupa? Não tenho armas comigo, perdi. Eu poder dar. Vir aqui. Vamos, Onyx. Anda, cavalo. Onyx. O que é que ia me dar boleia? Era o senhor, não era? Sim, suba. Depois tenho que ir ao estábulo e ver se tem lá o meu cavalo já pronto. Obrigado. Sim, eu vou buscar uma cela para o meu. Então os senhores... Epá, eu tenho que ir ali buscar um cavalo, pá. Sardão, queres vir no Nevão? Vou no Nevão, com certeza. Deixa-me buscar uma cela para ele. Anda, sobe. Vou ali ao estábulo, no instante. Opa! É, homem, tu sempre te custou ouvir neste cavalo. Ai, por isso é que eu troquei, homem. Sabe que eu tinha o igual. E não era igual, mas. Sim, era aquele. Igual, mas era parecido. Aquela corzinha bonitinha, não é? É o. Nós chegámos a fazer umas corridas com ele, lembro-me. Pois chegámos. O Sr. Nevão também é um cavalo, sabe? Você contou uma história. Eu lembro você de contar a história. Você apanhou nas montanhas. Sim, nas montanhas. Exatamente, apanhou nas montanhas. E isto é um animal, não é? Que aguenta com o frio. É. Isto é uma máquina, pronto. É um bom cavalo. É bem, um bom pelo menos cavalo. Aguentou-se lá na reserva. Aguenta-se. Decisão. Olha, você ainda tem aquela mansão, homem? Pois, homem, era exatamente isso que eu ia ver. Você tem que fazer uma festa, homem. Ele já deve estar cheio de ervas. Nossa, uma festinha, homem. Louco para si. Falo mais baixo. Ainda por cima o Raul não foi lá, não é, Raul? É. Louco para si, louco para mim. Tem que fazer uma festinha lá, uma festa, homem. Pois para toda a gente. Raul. Ele está muito fraco para subir cavalo. Reunião, homem. Temos, ninguém se vê, temos, ninguém viu ninguém. Temos que ajudar o senhor Raul. Já não vi há 6 meses. E para cima do cavalo. Assim, né, que é o senhor Raul. Agora está aqui toda a gente. Pois, homem, quanto a isso, já sabe como é que funciona. Pessoa.
Ai, vamos Sardão, lá então. Vamos ajudar aqui o seu Bill a ir embora. Para cima do cavalo. Ele não consegue. Ataque com força. Dê-me um segundo. Oi. Peço desculpa, cavalheiro. Faz mal. Peço desculpa. Homem. Oh, estou lá a ver da cela do cavalo, homem. Que senão isto nunca mais. Pois. Eu já estou farto de andar um pano. Pois. Eu percebo, homem. Eu percebo completamente. Pá, agora não vejo o cavalo, cara. Percebo completamente, homem. É normal, não é? É isto que eu quero. Puma, já foi ao chão outra vez. Bem, será que está? Levou uma bendada. Oh, eu não acredito nisto. Oh, valha-me. Não, sai daí! Oh, raiz, parte ao cavalo. Venha, Sardão. Ora, aí está ele. Pronto, estamos prontos. Afirmativo. Sardão, anda, vamos embora, homem. Tu e o teu cavalo, onde é que o puseste? Pois, homem, isto, sabe que isto, não sei, eu pensei que tinha aí falado com o homem do estábulo, mas ele não está aí, ou o quê? Mas o cavalo estava ali prontinho para mim, não é? Logo hás de ver isso. Pois, mas ele, eu acho que ele foi de férias. Bem, eu gostava de ir lá a Braithwaite. Deixa-me só aqui rápido comprar o... Eu também preciso. Também tenho que ir aí. Onde é que estão os outros? Sr. John, você é delegado de Rhodes, certo? Afirmativo. E este cavalheiro que vem consigo, quem é? Este cavalheiro também se pretende tornar um delegado. Ah, certo. Bem, vamos precisar da ajuda toda que conseguirem. Ah, já me tinha perdido, sim, John. Olá, Ben, tudo bem? Tudo. Queria comprar umas coisas. Também preciso de ir, preciso comprar comida. Marty, eu não te consigo responder. Toda a gente me está a dizer que me manda mensagens, não é? Creio que conheço o Richard Thompson, certo? Já ouvi falar, nunca o conheci pessoalmente. Opa, já vi que o Nevão está ali a causar problemas. Dê-me um segundo. Sim, vai lá falar com o cavalo. Oh, homem, que é do cavalo? Oh, Neval! A Esparta já está todo sujo. Seu cavalo já me deu um coice. Este cavalo sempre foi muito temperamental, homem. Pois, já fiquei cheio de lama. Bem, então vamos todos para Rhodes, não é verdade? Sardão. Onix! Já, nós estamos prontos. O Sardão. Eu ter um desses. Faço ideia. Ficou ali, acho eu. Há muito tempo eu ter um daqueles. Passar ali um riozinho, não vai? Ou não? Daqui para Rhodes não sei se passa. Precisava, eu tenho água, não te preocupes. Pincha o cantilzinho, homem. Eu arrasto. Ainda por cima este rio aqui ao nosso lado direito é tão fresco. Ora lá. É mesmo fresquinho. O que é feito do Jackliff? Pois, ainda não o vi aí. Mas já ouvi dizer que ele é que vai ficar aí no comando. É qualquer coisa. Sim, também chegou... ter uns lagos. Pois. Chegou uns botes lá acima. Vai ficar aí no comando. Olha, só espero bem é que ele não saiba do meu... Ah, ele gosta, sabe que ele gosta. Não tens? Sabe que ele gosta de muito chá. Fala que a roça é grande. Homem, quanto a isso já sabes que eu não comento. Pois, mas sabes que ele gosta de muito chá. Eu tenho. Ele bebe bastante. Isso é o que me interessa aqui, eu sou um pata, sabe? Eu sei. Porque em Blackwater eles bebiam um chazinho, percebe? Aqui é bêbados, é tudo bêbado, percebe? Dá a perceber. Aqui eles bebem muito, pá, e depois sabe que lucra mais. É assim, não pelo negócio. Não, o Sardão e problemas é. Já sabes que não. É sempre. É o clássico. Senhor John. Diga. Estava há pouco a fazer algumas perguntas sobre aquilo que se passou em Blackwater, certo? Sim. Bem, infelizmente eu, no momento em que isso aconteceu, não me encontrava na cidade. Aliás, eu, o Raul, o Madeirense. Deixa-me cá fumar o senhor Arthur, tínhamos decidido ir embora de vez. De facto, chegaram-me aos ouvidos alguns rumores de que os senhores da guerra estavam prontos para atacar a cidade. Eu fiz os possíveis, avisei todas as pessoas que consegui, forneci armas a todos os cidadãos e acabei por me vir embora para proteger a reserva.
Tive que vir embora porque temia que um ataque de um bandido já muito conhecido fosse acontecer na reserva em breve. E passaram-se meses e meses e nada dele. Até há pouco tempo. Então vocês estão a dizer que os responsáveis do ataque foram senhores da guerra? Sim, era um grupo de índios muito conhecido. Eram os índios, olha, que eu digo-lhe assim, que eles comiam pessoas, homem. Houve um deles que uma vez, eu lembro de ver, não sei se você estava lá, Simão Prata, mas eu lembro de ver um a comer uma pessoa em Strawberry. Sim. Índios, sim. Chica sós. Sertão, fala mais alto. Estava a dizer que vi um a comer um homem em Strawberry. Lembro. Tu estavas lá. Foi na ida do comboio, não foi? Aquele índio não nem morria. Nem a da bala. A partir desse momento é assim, os índios podem aparecer desde que consumam. Porque se não consumirem. Bem, de qualquer das formas eu posso vos garantir que os índios da reserva não querem qualquer tipo de mal. Sim, índios selvagens. Eu sei. Ali o senhor, como é que eles chamam, o senhor? Búfalo. O menino Búfalo, exatamente. São boas pessoas. E os outros que lá habitam também. Pois. Eu tenho passado uma temporada lá. Eu te digo uma coisa, e o menino Richard? Nunca mais ouvi falar dele também. Ele foi para onde? Ele se dormiu, ele... Cuidado, é melhor irmos para baixo. Em fila indiana, senhor. Em fila indiana. Senhor Sardão, o menino Richard já não é menino. É homem. Já não é menino? Mau. Agora é xerife. Está tudo controlado. O menino Richard, que era uma pessoa tão... Oh pá, tão amável. Ali que vinha de Saint-Denis, pá. Senhor Sardão, um homem com ambições. Ele falava-me das suas ambições. Era um homem ambicionado, pá. Posso lhe dizer que o senhor Richard está bastante arrogante. Está bastante arrogante. Ele quando me vir, ele até se benza. Mas ele é um homem muito profissional no seu trabalho. Mas onde é que ele está? Onde é que ele está? Ele foi para... Está em Rhodes. Aí peço desculpa. Espasmo. O cavalo. Onyx, és um cavalo mau. Não vão, coitado. Pensei que íamos passar ali pelo rio para encher aqui o cantil. Precisas de vá por lá. Com Sardão. Em Rhodes temos um riacho. Olha, acho que tem um riacho, mas aquilo é... O Bill falou contigo. Diga. Bill. Senhor Sardão, não é? Diga-me. Diga-me uma coisa. Há pouco o tiroteio não acabou de falar. Eu estava-lhe a dizer que todas as noites tenho uns sonhos estranhos com porcos. Pois, homem. Mas eu tenho que falar... Eu falo consigo, homem. Quando você, olha, mude de roupa, vá cortar esse cabelo, homem. Refresque-se primeiro. Bill. Refresque-se e venha até comigo. Tu não me reconheces, homem. Ele não reconhece ninguém, homem. Eu acho que ele reconhece o Arthur. Ele falou-me do eu Arthur. Eu passei meses a fio nos calabouços em Guarma. Ainda há pouco perguntei se... Bill. O que é que te fizeram em Guarma? Fecharam-me nos calabouços sem comida. Maltrataram-te. Torturavam-me. Pois. Como disse, a única alimentação que eu tinha era os ratos. Andavam por lá. Que nojo. Ai, é isso, né? Vomitar aqui é ao seu prato. Ai, cru! Calma, Sardão, homem. Estou a comer rato cru. Olha, meu, vocês não têm cru, estômago nenhum. Onde é que... A comer ratos? Que quando nojo. Quando a necessidade é muita... Pois. Quando a necessidade é muita... Bem, precisas de parar no rio, não estamos muito longe. É assim, se me des uma garrafinha, dê-me aí uma garrafinha a alguém. Vocês sabem o que é não ter ninguém para falar. Não esquecem-me que eu paro. Eu falava, aliás, não eram pessoas, eram animais, eram macacos. Pela não seria melhor irmos a um rio? Temos ali embaixo um rio. É uma hipótese, bem. Venham comigo. Vamos. Pode ser. Vamos. Cuidado com o riacho. Cuidado com o precipício. Sim. Ah, esse irmão Prata, então você tem andado lá para cima, não é? Homem, que remédio que eu tinha? Então, e o que é que... Pois, então o que é que se passou até agora, homem? Que eu tive perdido vocês todos, não é? Bem, eu... Pois. Como o que é que você andou a fazer durante este sopa? Isto foi que é meio ano quase, homem. Meio ano, sim, talvez. Bem, estive lá em cima com os índios. Acabei por passar uma temporada com eles, escassei. Fiz muito pela reserva, construímos ainda alguns barracões por lá. Safira veio comigo, não sei se te lembras dela. Lembro-me, sim senhor, a senhora que só comia vegetais. Sim. Falava com os cavalos.
depois falava com os cavalos, sim, ela é uma pessoa simpática, mas é assim, sabe que eu gosto de pessoas que consomem. Você dá, tem dá, um homem que vai ali a coisa e consome, percebe? E ela não consumia, que ela não comia nada do que eu tinha, nem sopado. Oi, ai, ai! Ai, ai, caramba. Vão, pá! Ô, Nabal, tu não estás habituado a isto, pá. É, exatamente. Olha, me fazia mal era tomar banho. Vá, vamos, vamos lá para dentro do rio. Vamos para dentro do rio, vá. Isso. Vamos, cavalo. Escolhe, vou encher aqui o cantinho. Cuidado, homens. Como? Tem aqui este cantinho cheio. Pelo menos a sujidade acaba por sair. Se escovar, eu... Mais parte daquela terra. Cuidado, ah! Vai lhe dar um coice. Eu já o chamei. Um pouco ajeitado, cavalo. Ai. Está a perder a cor. Está aí sujo. Escovaste-o? Eu não acredito. Olha, está limpinho como a neve. Escovaste-me o cavalo? Escovei, claro. Não é a primeira vez, acho que já o tinha escovado em Blackwater. Sim, já tinha acontecido. Oh, bem, então você está nu. Oh, valeu meu Deus. Estão a lavar. Homem, ninguém lhe quer ver isso. Vista-se lá, pá. É não estar nu, estar nu. Da cá, vão. Não querer ver, não olhar. Dar um mergulho, saber bem. Tenha modos, homem. Mano, eu sei que posso escovar o cavalo. Não fazer nada de mal. Tá. Homem, está só a limpar, Sr. João. Ele não é um mau índio. Raul? Sim. Eu não seria índio de todo, como assim? Chester em... em Rhodes, ó. Sim? Quer dizer, da última vez que falei com o Madeirense, ouvi dizer que ele ia assumir a grande semida ali de Valentine e ia ficar com as Winchester. Sim. Ia ficar, porque é que ficámos em Rhodes? Então, mas é assim, homem, eu quero falar com o senhor. Oh, vai, meu Deus. Não me engano. Não, vocês olha, ficam... melhor, algum bloco. Não, vocês ficam com a outra. Com a outra. Não havia outra como a Winchester. Esperem lá, que acho que o segundo grupo fiquei atrás. É Henry. Acho que isso ficou para a delegacia, homem, não lhe quero mentir. Aliás, então, e... não, mas ainda havia outro, homem. Outro assim de repetição. O que é que ficou para a delegacia? A carabina. É a carabina, pensou que é a carabina. Olhem, parem os cavalos. Eu conheço então, este rio ainda alguma coisa? Não, este quê? Acho que se continuarmos a seguir este rio vamos parar a Blackwater, não é boa ideia, vamos por cima. Pois, é melhor. Aliás, acho que podemos por ali, arriscar... olha... subir por aqui, mas posso-vos dizer que esta antiga cidade foi fruto da devastação daquilo que aconteceu em Blackwater. Não me levem para Blackwater. É que fugiu. Olha o vilão. Limpa-ni. Blackwater, pois. Se não lembras de nada. Ei, Jesus. Bem, prata, eu gostava de ir ver com bastante gente Blackwater outra vez. Como é que aquilo ficou? Eu alinho nisso, mas muito sinceramente acho que não é a altura para fazermos sim, isso. Sim, não é, não é. Precisamos de homens e armas. Sim, não vou para Blackwater sem estar armado, isso te garanto. Não, e eu muito menos, homem. Eu era um homem cheio de armas, eu comprava-lhe tantas armas. Você lembra-se, homem? Comprava-lhe tantas armas. Eu lembro-me, certo. E agora tenho que ir a Rhodes, é? Porque o Madeirense nunca faz descontos. Homem, podes ir a Valentine, eu vou estar por lá na mesma. Ah, mas tu tens, tu podes ir, tu tens acesso lá? Claro, pois, tu é que mandas isto. Tenho, tenho medo. Bom, é que ele disse o senhor Raul estava a dizer que não tinha acesso lá, homem. Pois, é normal. Olha, os carregamentos. O que é que se passa aqui? Oh. Olha. Era a antiga cela. Só sobrou isto. Cheio. Da Europa! Podes ver, à vontade. Ora boas, tudo bem, depois posso te chatear no privo com umas questões de áudio, V e Del. À vontade, Europa, à vontade, mano. Estás à vontade. Bem, cavalheiros, melhor é irmos para Rhodes e não perder muito tempo. Não me consigo sentir bem nisto. Vamos embora porque isto aqui é um pão triste. Homem, vou-lhe ser sincero. O tempo passa, as coisas acontecem e um homem tem que seguir em frente. Foi isso que eu aprendi.
Ficar presos ao passado não nos vai adiantar de nada, cavalheiro. O que lhe posso dizer é que vou ter vingança. Bem. Vamos. Eu acho que nenhuma arma consigo disparar. Venha atrás de mim. Bem, nós temos que relembrar aquele homem. Você lembra de onde ele se morava? Naquela quinta. Você foi lá, de certeza. O senhor Madeirense também estava a partilhar a casa com ele. Dali de cima conseguimos ver Blackwater. Sim. Se te lembras. Eu não passo para lá da linha do comboio. Não. Ninguém passa. Só os malucos. O que é que foi? O que é que disseste, Sardão? Estava a dizer que temos que fazer relembrar aqui o Sr. Bill, porque ele não é. O homem já viu como é que ele está, em que estado está. Está um estado horrível. Aliás, eu lembro-me que uma das últimas coisas que fiz enquanto estive deste lado foi ir com o Bill até lá à mansão. Pois, e sabe o que é que ele falou? Blackwater ali. Sabe o que é que ele falou? Dos porcos, homem. Pois, que são. Eu não tenho agora os meus binóculos, não. O que é que eu lhe vou dizer, homem? Você sabe aquilo que eu sei. Fala mais alto, Sardão. Olha para aquilo, Sardão. Blackwater. E do outro lado do rio. Não está a nossa casa. Bem, posso vamos dizer, embora. É que vamos embora. Vai ser tomado outra vez pela lei. Boa sorte com isso. É. Boa sorte, homem. Que é. Teremos que reunir todos os delegados do condado. É. Nem não vai chegar, homem. Vai muitos índios. Vai chegar. Só mesmo com a colaboração de Valentine e World. Terá só que chegar. Mesmo assim. Eu diria não. Que se tivermos sorte, eles não nos invadem as terras. Poderemos recorrer a Sandani. Talvez os de Sandani ajudem-nos. Sandani são homens chiques. Não me parece que tenham essas intenções os de Sandani. Bem, se conversarmos, pode ser que eles tenham intenções disso. Cavalheiros, se continuarmos na conversa, não chegamos lá nem amanhã. Vamos, não vamos. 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 Está como um índio, de verdade. Homem. Que ao passeio. Não achas que eu volto a ser um indígena? Eu sei que tu é de coração sempre foste um índio, mas que te adaptaste ao nosso mundo, percebes? De uma maneira muito inteligente. Assim que tu descobres a maneira como vivem os homens do novo mundo, é impossível voltares para trás, Sardão. Por muito que eu gostasse, era bem mais feliz, digo-te já. Mas mantens as tuas raízes. Mantenho as minhas raízes. E vou ajudá-los sempre, tu sabes que sim. Bem, não vamos deixar os outros muito para trás. Não, bem, oh, mas eu sei que o Nevão é um cavalo extraordinário. Você tem que ver o meu, homem. É um puro sangue inglês. Você, olha, até fica passado com aquilo. Bem, bom nome tem. É um puro sangue inglês. Eles aqui, os americanos, chamam Toro Breed. Já tinha saudades tuas, Sardão, vou-te dizer. Pois, a gente já não se via. Há muito tempo. Já. E ali também o senhor Bill, ali o... Só queria agora falar com o senhor Madeirense, porque eu estou preocupado com uma coisa, não é? Pode ser o... Não te preocupes, eu hei de falar com ele. Ainda não ouvi dizer que já me vieram contar, vocês sabem que ali no salão é toda a gente tem boca aberta, não é? Certo. Vieram-me contar que apareceu hoje um porco e assaltou ali Valentine. Não sei quem é que anda mascarado. Uma canção. Pois, tu sabes, o Madeirense acho que já se deixou. Eu não sei cantar. Oi, caras. Vocês, desculpar, vocês conheceram algum índio? Chegamos, não é? Chegamos aqui. Vou dizer o que tu me dizer. O senhor que era índio, que começou a dar-se na nossa civilização e que vendia armas em Blackwater. Esse índio não seria o Monte Prata? Monte Prata. Vai, pois olha, se for o senhor Monte Prata, é este senhor aqui à minha frente. É este senhor que está aqui ao lado. Pois, a minha mente já não está. Cuidado. Cuidado, homem. Isto é uma erra. Cuidado. Aquilo é uma erra, aquilo é leijo. Opa! Cuidado! Ai! Bem!
Eu não tenho armas de fogo, mas ainda sei disparar um arco. Meu Deus. Está tudo bem? Alguém levar tiro? Estou bem. Eu estou. Está bem. Se sou bem, acho que... Acho que foi o cavalo. Eu vou tiro. Cavalo ali. Foi de respawn. Quem é que levou um tiro? Posso ficar eu agora um bocado? Não, se calhar é melhor você. Se calhar é melhor você. Eu estou aqui um bocado dorido. Vamos. Opa! Credo, homem. Adoro estes discípulos de Redel. Vamos. Dilo. Bem, estava eu a dizer que tenho uma vaga ideia. Vem-me à tona umas memórias de um senhor que era um índio. Que me chegou a vender algumas armas em Blackwater. Oi! Sim, provavelmente é só fui eu, Dilo. Ponto de prata. Povo. Não sei se lembras de mim, Vil, cara, como é que você não se lembra de nada? Nós temos que passar lá na sua casa para você se lembrar alguma coisa. Uma das últimas memórias que tenho do Vil foi ter ido contigo até à mansão de barco. Pode ser que ajude a voltar a Braithwaite. Vamos, cavaleiro. Falamos na mansão, então. Se soubessem a tristeza que eu sinto. Bem... Eu não queria recorrer à casa do pai do... Não, nem faças isso. Percebes? Sim. Não é o Bill, parece. Você acha que estas pessoas novas são lutadores? Ok. São lutadores, lutadores. Se gostam de lutar. Estes rapazes? Estes aqui, o Sr. Raul não gosta, que eu já sei. Você também não é muito disso. Mas tem dias. Mas tem aqui o menino, como é que chama, que acho que é índio, mas não é índio. Oh, esqueci o nome dele. Ah, ali o Kia no cavalo que se ali. Não faço ideia, não o conheço. Estamos perto de Road. Vamos. Opa. Mas pelas plantações do homem. Isto aqui aqui é muito mais calorente. É outra conversa. Isto aqui é muito mais... Eu prometo que vou visitar lá acima. Não querias ir à mansão? Quero. Pois, você tem que ir lá visitar. Mas quero passar em Rhodes primeiro. Tá bem, vamos para a mansão. É, podíamos passar em Rhodes. Podíamos passar em Rhodes. Precisas de água? Não, a água ainda tem aqui o cantil cheio. Então o que é que precisas? Para fumar um cigarrinho, pá, homem. Então fumamos lá. Lá na mansão. Vamos embora. Eu tenho aqui um cantil. Bem, não sei se cuidado a entrar. Cuidado a entrar. Oi, rapazes, calma. Cá estamos nós. Que... Olha, tenho cada memória aqui, homem. Lembra-se quando você comprou isto? Você lembra-se bem quando você comprou isto, homem? Como que eu quase que fui baleado, eu quase que morri aqui. E o Sr. Bill também estava cá. Ó, Sr. Bill, você não se lembra disto? Este cuidado, então, agora, o que é homens. Que se passou com esse homem? Só que se passou com esse mano? Morreu. Está a gozar comigo? Não. Você matou-o? Matei-o. Você... Tinha que ser feito, não é? Bem, quando o homem me invade as terras à minha procura para me matar, o que é que eu havia de fazer? Exatamente. Além do mais, foi ele que matou os meus pais. Aliás, foi exatamente, ele que assassinou a minha tribo inteira. Sempre conseguiu ter a sua vingança. E sabes o que é que te digo, Serdão? Não me souba nada. Não souba nada? Não. Não, porque o que você, pronto, o que você passou, matá-lo... Nunca vai trazer. Exatamente, nunca vai trazer de volta. Você vai, essa mágoa vai ficar para sempre, percebe? Matá-lo, mas... Que vai trazer o que ele matou. Oh, Raul. Mas pronto, pelo menos já não faz mal a outras pessoas. Quem será bom curandeiro de Rhodes? Bem, talvez poder ajudá-lo. Não sei. Que estranho voltar a passar este arco. Sim, uma prata.
Diga. Tenham cuidado agora, homens. É melhor pararmos os cavalos, pode ter lá mendigos a morar lá dentro. Cuidado. Sabemos o que está lá. Homem, tem que ir, homens, armados. Deixei a casa bem trancada. Caramba. Exato. E os fazendeiros pelo menos ficaram por aqui. Pois. E olha ali os cuidado guardas. Com os homens armados. Olha ali os guardas. Ah, cá estão eles. Ok. Pois pensei que estava abandonado. Estava. Você, dê-lhe lá uma palavrinha ao guarda. Só para ver se ele não lhe já dá uma cacetada. Eu não, falo com estes homens. Pois. Cavalheiros, são... boas tardes. Boas tardes, homens. Boa tarde. E que o homem até que lhe vendeu a casa morreu, não foi? Opa, mas aquilo foi tanto tiroteio com o homem que eu já nem me lembro bem. Aquilo só me queria... O homem matou-se, se bem te lembras. Matou-se ou foi morto? Eu... Bem, também não sei. Estou aqui com a... Eu acho que foi morto. Foi morto, sim. Um tiro de rolling block certeiro. Exatamente, um nós tiro bem de longe. Que tinha sido o Guzman. Acho que foi homem ou não. Não faço ideia. Bem, talvez. Ai. Bem, meus senhores, bem-vindos a Braithwaite. Obrigado. Isto é seu, Monte Prata? Sim. Infelizmente ou felizmente? Não lhe sei dizer. John Matthew. Sim, sou delegado. Como estás, Carl? Rhodes. Gosto. Ei, aguardem. Mas não consigo. Não, homem. Estou a dizer se gosta de lutar. Opa, isto está complicado. É que eu vou tratar disso, homem. Sabe que sou lutador de... Pois, eu... Estas pinturas... Não te lembras nada? Está exatamente como eu me lembro. Esta casa está muito bonita. Muito obrigado. Homem, receio que não seja possível devido às minhas ocupações. Não, é possível sim senhora. Se era possível em Blackwater... Eu nem sei se ainda tenho a chave disto. É bacalhau. Tu não pode lutar o delegado, bem, se não só tens tem que tirar as armas, não é? Olha, já até tenho, não. Eu isto é tudo legal, não. Homem, não é? Vai estar lá delegados em serviço, vai estar lá tudo. Pois. Espero que o meu Sheriff Richard esteja presente, que é para ver se o menu de animação está no Gui. Eu falo com ele. Há muito tempo que não vejo o Richard, não sei onde é que ele se meteu da última vez, estava em Valentine. O menino Richard lutou, homem. O menino Richard era um homem duro. Homem, o menino não Richard. Falo, não falo disso, homem. Até virava. Ah, uma vez virou uma minha e depois virou ainda o Billy, não foi? Então, Richard, eu sei. O Richard é forte, é por isso mesmo que ele é Sheriff. Onde é que está? Ah, o Sr. Zé. É um homem. É pequenino, mas olha, é forte. É muito bom homem. Eu? Tenho isso a dizer. Homem, eu sou um lutador de prestígio. Olha, pronto. Ai, cuidado. Opa, eu não acredito nisto. Não era para fazer isto, enganei-me. Bem, é um lutador tão grande que acabou por adormecer este homem. Pois, foi só com o apetão. Bem, parece que esta visita à mansão de Braithwaite foi curta. Vamos levar o peço desculpa, Sardão. Foi sem querer. Agora que ele está a dormir, acho que não adianta nada dizer isso, homem. Pois, bem, a porta, se olha, vamos fazer uma coisa. Tranco, fiquem aí. Podem ficar por aí que eu vou levar o Sardão a Rhodes no instante. Está bem, a gente fica. Então. Podemos beber um chá. À vontade, estejam à vontade, homens. Homens, vamos fazer uma festa. Vá, bora. Vamos, Sardão. Cuidado, homens. Seta para baixo? Ah, é seta para baixo. Mas porquê que quando eu carrego no Gui? Ah, é na seta para baixo? Pá, mas ó Pegas, olha que a seta para baixo, quando estás a fazer estes menus, quando estás nestes menus, acaba por não dar, man. Porque, tipo, tens que descer. Por isso é que esse aqui mapping não dá, bro. Porque quando estás a descer para dar scroll nos menus, isso atrofia. Pelo menos usa a seta para baixo para isso, mas não sei. Pá, é assim, o F6 ou o F5 ou alguma coisa assim dá, man. E não atrofia com nada, acho que... Vamos lá no instante. Ai, que saudades destes sítios. E que saudades de andar a levar o Sardão inconsciente para o curandeiro. Estás na boa, Pegasus. Na boa. Se eu preciso ficar o restart, não há stress. Tchau, Gui, porta para mim. Um homem e a Rhodes.
passou aqui? Cavalheiro! Cavalheiro! Homem! Homem! Ai, peço desculpa! Homem, está tudo bem, rapaz? Homem! O que se passou? Um homem gigante! Gigante? Violou e matou um homem. E mandou-me okay. procurar pessoas okay. para avisar que os porcos estão aqui. Oh, meu Deus. Miúdo, tem calma. Não avisou-se ninguém. Matava. Isto é a pior que a porção que eu senti. Tem calma, quando houve aquilo em Blackwater. Calma, miúdo. Anda cá. Respira. Deixa-me levar o sardão aqui ao curandeiro e já converso contigo. Esparta. Sardão, acorda. Ai, cacete. Estás bem? Só disto. Olha, aparentemente mataram toda a gente aqui. Está a brincar comigo? Não. Rapaz! Diga! Este cavalo é de quem? É do homem que mandou avisar toda a gente. Um Foxtrotter? Eu não sei. Ele avisou-me se não avisasse toda a gente. Disse para ir a uma mansão, não sei onde. E avisar as pessoas. Como é que se cortava uma cabeça. Gabicas. Como? Gabicas. Gabicas? Sim, sim. Gabicas. Bem, vens comigo, Gabicas, não te preocupes. Estás a salvo. Anda. Obrigado. Como é que o senhor se chama? Monte Prata. Oi! Oi, oi, oi. Podes subir. Isso. E eu vou dizer ao Sardão para levar este cavalo. Seja ele de quem for. Era um homem grande. Com os cabelos. Não tinha cabelo, mas parecia que tinha levado um trovão na cabeça. Credo. Sardão! Homem! Já vou, homem, deixa-me só tirar as. Ah, leva aquele cavalo. Vamos para Braithwaite, ainda por cima está de noite. Rapaz. Isto é de. Isto. Mas quem é este rapaz? É um miúdo, vinha assustado. Chama-se Gabicas, aparentemente. O que é que se passou aqui? O que é que tu viste? Foram os porcos? Eu estava a vir aqui visitar a cidade para onde fui criado depois da longa noite. E aparece um homem gigante com uma arma na mão a disparar para toda a gente e quando os corpos estavam mortos violava-os, fazia coisas horrendas. Credo. Petava cabeças. Não entendi muito bem. Estou traumatizado. Disse-me para ir à mansão, não sei aonde, avisar toda a gente, só que eu não descobri onde é que era a mansão com os nervos. Não te preocupes, é para lá que vamos. Sardão, consegues galopar? Sentes-te melhor? Conseguimos, vamos, vamos. Vamos até à mansão. Vamos que eu já estou... Não te preocupes, homem, anda. Tiros! Sardão! Abaixa-te! Vai! Eu não tenho armas, homem, vai! Avisa ao John, rápido! Esparta, pá. Só me faltava este bando de idiotas. Sim. É aqui à direita. Vai. Oi. Estás bem, miúdo? Eu estou. Eu sou de raspão, não te assustes. Estamos em Braithwaite, estás a salvo. Não acredito como é que existem pessoas assim. Por estas paragens não me parecia muito comum. Meu Deus do céu. Estás em Braithwaite, na mansão. Podes estar tranquilo. Estás a sol. Sim. Obrigado, senhor. Raul! Olha, chegou. Então? O que é do Sardão? O Sardão não chegou. Realmente? Onde está o Sardão? Não. Sardão? Chama-me o John, rápido. Onde é que ele está? O John teve que ir descansar. Oh, falha. Pois, ele vomitou. Está a dormir agora. Então o que é que se passa? Está só a descansar rápido. Acabamos que de ser alvo de tiros no, em Road. Tiros? Os homens, quando eu lá cheguei, estavam no chão. Aqui. E este miúdo... Oi! Sardão, estás bem? Perdi-me. Então. Ah, pronto. Menos mal. Então, acabámos de ser recebidos a tiro. Atacado por quem? Sei lá, eu, homem. Por homens em Rhodes.
para homens em roads, mas já, aqui o menino, onde é que está o menino? Aquele miúdo, Gabicas, ele disse que viu um homem que lhe disse para vir aqui avisar-nos, estava mascarado de porco. A dizer que os, o que é que ele porcos. Disse? Os porcos estão na cidade e andam a matar e a violar toda a gente e a roubar. Já em roads. Então já foram de Valentine para Rhodes. Olha, é de onde é que está o delegado? Não faço ele foi dormir, ele foi dormir. Bem, justamente quando precisávamos dele. Nós não temos armas na Gunsmith. Não. Oh, porra. Bem, vamos esperar que os carregamentos cheguem e depois resolvemos este problema. Não estamos seguros em lado nenhum. Outra vez eu pensar que quando mataste o Guzman, os problemas tinham-se acabado e... Os porcos andam aí, os porcos, e não são os mesmos, o problema é esse. Oh, pois, rapaz, calma. Hey, man, cuidado. Going? Cuidado, que estes rapazes às vezes são temperamentais. O que aconteceu? Bem, cavalheiros, venham, vamos lá dentro. Aqui este senhor de camisa... Raul, eu ir só encher rápido, espera. Vou contigo. Parece que gosta de lutar. Diga. Ah, gosto. Vamos. Mas porquê que diz isto? Não, é só para saber, se você gosta de lutar. Mas se gosta de lutar, pode bem, ser. Bem, Sardão, não me subas é às mesas, hein, que isto é desculpa, madeira. Lá, isto aqui, sabe que isto é baixinho. Oi? Faz mal, Nitrex. Opa! Isto é baixinho, assim. Ai. Bem. Isto é baixinho. Temos que descobrir o que é que vamos fazer em relação a estes porcos. Certo? Mas afinal, quem são os porcos? Certo. Os porcos eram uma gangue conhecida em Blackwater. Era. Era uma gangue conhecida em Blackwater e eles eram três. Dois deles foram descobertos porque eu acusei-os, não é? Eu acusei-os e eles os ali apanhou-os e não sei o quê. Aquilo foi lá uma confusão do diabo. Mas pensou que eles não sejam os mesmos, não é? Porque... Bem, se eu descubro que o Madeirense está metido nisso outra vez... Pois, porque você sabe, você aconselhou, não é? Disse, não te metas nisso. Eu sei quem eram perfeitamente. Não te metas nisso, pois. Eu dizia-lhe também, senhor Madeirense, você aliás, tenha cuidado. Até te digo mais, eu sei quem eram os três. Pois. Bem, qualquer das formas... Vamos continuar aqui. Posso ir comer ali alguma coisa à cozinha? Força, homem. Esteja à vontade. Se vocês quiserem também. Está lá a cozinheira? É capaz, não faço ideia, homem. Não venho então, cá há seis então, meses. Então, olha, se calhar vai ser serviço completo. O que é esse, não? Really? Ei, grande chato. Ah, não, isso não é esse, não. Isso é normal, bro. Isso tem... Mas o quê? Espera lá, o patch do patch olha, da caixa? Ei, é com cara que seca, bro. Então, deixa-me cá comer aqui, vou pensar que está aqui um pesco. Então não sei, homem, eu faço melhor ensopado de todo o país. Eu chamo Gabicas. Gabicas. Como? Gabicas. Ninguém sabe o nome Gabicas. Do puto. Sim, eu faço um ensopadinho, faço, mas isto sabe que eu não posso tocar nisto. Isto, a mulher, se eu toco nisto, ela mata-me. Eu também acho que. Para lá, trouxeste ensopadas. Homem, nem aquilo ainda está tudo desarrumado, ainda nem consigo, nem olha, nada. Vocês tenham cuidado a voltar lá para cima, é? Está a perceber? Aquilo está tudo desarrumado, eles ainda nem trouxeram as caixas, não consigo lá mexer. As caixas daquilo está. Opa, eles fecharam aquilo com cadeado. Pois, imagino. Bem, mas olha, tenham cuidado a voltar lá para cima, é? não se ponham em avarias, certo? Não, acho. E eu cuidado aqui com o Bill. Direitinho para o saluno, precisava era de uma arma. Eu era um homem tão afortunado, olha, perdi as armas todas com aquela noite. De repente, perdi as armas todas, homem. Se dão licença, eu gostava de falar aqui com o Bill, sós. Fala. Não precisam de sair, homens, fiquem aqui, eu dou uma volta com ele aí. Eu se calhar também vamos ia, ver. Porque eu, não é? Você vai falar. Olha, temos muitos quartos ali em cima. Vamos Bill. Sim. Senhor Prata, não é? Sim. É isso. Quem está ali? Quem é que está ali? É o outro rapaz. Não sei, homem, se calhar, mas podem só esperar ali. Cada dia eu estou no banco e faço. Obrigado, Zé Painho! É. Senhor Prata. O que se passa com os cavalos? Olha, este é um cavalo bonito. É igual a este, homem. É igual a este. O seu cavalo é igual àquele? É. Isto é um cavalo que costuma estar aqui. Acho que é dos fazendeiros. Um cavalo bonito, homem.
Cavalo alto. Sabe que eu uso. Você, como é um bocado mais baixo, percebe? Fica-lhe bem o nevão, percebe? Mas eu, como sou assim um bocadinho mais alto, parece que está a perceber. O Sim, cavalo. Percebo, o fica... cavalo parece que é atarracado, não é? Exatamente. Eu compreendo. Apesar dele, mesmo assim, andar ali com a força toda, que aquilo é um cavalo de poder. Ó, Sr. Vila. Sr. Vila. José, obrigado pelo estar, mano. Muito obrigado. Pois, ó, eu tenho que lhe contar uma coisa. Então, uma coisa que é... É grave. É grave. Muito grave. Ainda por cima agora com tudo o que se está a passar, não é? Pois. Ainda por cima com isso. Bem, Bill. Sim. O que é que diga-lhe, tu te lembras diga-lhe. Exatamente? As únicas memórias que eu tenho são imagens soltas. Foi do Marshall. O Marshall de... Blackwater pegar em mim e me levar para Guarma. Certo. O nome dele não me vem à memória, sinceramente. Lembro-me de ter sido acusado de pertencer a um gangue. Não me lembro do nome do gangue, nem me lembro muito menos daquilo que eu fiz. Só sei que passei as passas, né, naqueles calabouços. Imagino. Guarma. Sozinho. É um pesadelo. Bem, homem. Nós temos uma coisa para te contar, Bill. E a razão por que te chamámos aqui à parte e não falámos à frente de toda a gente é porque não queremos que o teu passado te atormente outra vez. Tu eras um dos membros dos porcos, Bill. Juntamente com o Madeirense e com o John, sim. Felizmente sempre foste muito inteligente e soubeste não dar nas vistas, ao contrário deles os dois. De qualquer das formas... Espera aí. Sim. Espera aí. Madeirense. Sim, Madeirense. Madeirense, sim. É um dos meus trabalhadores, ele... Olha, okay. Tiros, homem. Minha propriedade é que não. O que é que se passa? Vamos. Porcos. Porcos. Anda, rápido. Eu vou dar... Raul, o que é que se passa? Estás a gozar-te? Não. Vocês não têm armas, homens? Vocês se tiverem arrudos, como é que vocês não têm armas? Homem, não temos nada. Cavalos, matar os cavalos. Os carregamentos não chegaram. O Nevão está aqui. Anda, Nevão. Cabral, mata o cavalo. Eu vou. Não vais sozinho. Preocupa. Homem, o que é que queres que eu faça? Eu contigo, homem. Bem. Eu tenho os meus punhos. Eu teria ido na caldeiração, se ia fugir. Sardão, isto é perigoso. Não te preocupes. O homem. Também estão bem. Eu já os conheço. Tens alguém? Não. Não vejo ninguém, Sardão. Eu acho que você devia ir tratar das armas primeiro, homem. Porque essas pessoas, vocês já sabem como é que eles são, eles guardam as armas para sempre. E eu, se calhar, se nós levarmos o seu Bill... Eu acho que ele não é atrás do Sr. Bill, se queres que te diga. Parece que ainda não nos largaram desde que o Bill está connosco. Mataram um dos meus homens. Deixa-me um tiro certeiro na cabeça. Deixa-me levá-lo. Vai até lá, Sardão. Sr. Bill, venha aqui comigo. Esse ser o que matou? Não, este foi um dos homens que morreu. Era um dos meus. Ai, meu Deus. Mataram um homem. Está aqui um homem que quer falar contigo. Diz que o pai dele conhecia-te. A ti ou Sardão? Eu não me lembro do homem. O pai? Aqui, este. Como aqui é à frente. Senhor Ator. Boa noite. Boa noite. Aqui. É o senhor Irmão de Prata? Sim, senhor. Quem me pergunta? Ouviu falar muito de si. E ouviu falar de quem? Se puder, do meu velho pai. Seu pai? Dom Quimbácio. O Quim. Certo. Exatamente. O que é feito dele? Infelizmente faleceu por um ataque de urso. Oh, meu Deus.
Bem, são más notícias. E você, homem, veio de onde? Eu vim do Canadá, por trás das montanhas. À procura dele, e quando cheguei cá, deparei-me num boletim Valentine a dizer que ele tinha morrido. Bem, olha, pelo menos, até se houvesse bebida ainda lhe oferecia uma, mas estamos secos por aqui. E esta não é a melhor das alturas. Já percebi. Como é que se chama, cavaleiro? Red. Red Quimbácio. Senhor Red. Bem, olha, neste momento é aquilo que podemos fazer. É, pelo menos, dar-lhe as boas-vindas aqui à comunidade. Obrigado. Se precisar de alguma ajuda, pode falar comigo. Bem, neste momento precisamos de ajuda, sim, mas não temos armas, portanto está complicado. A arma não me safa muito bem, mas a minha habilidade com laço é bastante boa. Pois, vai. Haveremos de precisar dela. Bem, vou levar o homem. Se calhar melhor é voltarmos para Rhodes, Raul. É. Mas como? Acha que é seguro? Bem, melhor é irmos a pé. Seguro não é, mas também não é seguro ficarmos aqui, ainda por cima à noite. Este madeirense, mano. É isto que ele gosta. Bem, vamos andando. Juntei os homens, miúdo! Não te afastes de nós, hein? Ok, senhor. Bem, obrigado pela sua ajuda. Ora essa. Vamos ficar juntos. Certo? Acho que o melhor era passarmos aqui a noite, não? Pois, estamos com falta de cavalos. Bem, daqui pois até Rhodes não é uma... Exatamente, não, nós íamos todos para Rhodes, que é uma cidade, é mais fácil. Eu quero, tu querer... Ah, calma. Tenho duas. Bem, vamos. Miúdo. Pois é, não conseguir. Ah, pois, já está. Ok, sim. Vejo. Sobe. Bem. Podes levá-lo. Ir onde agora? Sardão, tirem as luzes. Ir onde agora? Vai devagar. Tu quiser entrar, pode vir. Bem, vamos a pé. Cuidado! Cuidado, saiam daqui, saiam daqui! É maluco? Saiam daqui! Acho melhor começar a ir embora, não? Rápido! Pois olha, eu vou já para os, adeus. Beleza! Saiam! Vão-se embora, rápido! Ai! Corram! Anda, vai! Já foram, Raul. Vamos. O que é que se passa aqui? Já não é na próxima. Na própria. Faz-me lembrar os tempos do Brasil. Vão a pé? Vamos embora. Vamos. É o melhor. Fiquem juntos. Você tem trabalhadores malucos. Vamos levar o cavalo. Miúdo, não te afastes de nós, hein? Não afastes, não. Bem, eles vão a correr. Tens depressa. Mas nesta noite. Mais vale a pressa. Temos que ir juntos, senão. Sou, já foi sozinho. Quem? Só tenho uma flecha aqui. Acho que o Sr. Bill desapareceu, o homem. O Sr. Bill e o Sr. Wolf. Na questão. Desapareceu. E vocês deixando irem embora? Apaga a luz, ó. Oh. Isso é. Bill. Isso é perigoso para a gente. Sim, miúdo, apaga a luz. É melhor, é melhor. Não... Já basta a luz do cavalo. Vou vai fazer sozinho para ali. Onde é que o Raul está? Eu vou atrás dele. Continuem neste caminho, não saiam daqui, não se desviem. Já vi que não perdeste o toque, homem. Devagar. Isso. Calma. Calma. Recebi uma pomba.
O Pumba. Sim. Vamos. Quer ver quem é? Ah, sim senhor, Igor. Tens que vir, pá. Olha, Igor. Era... Mano, foda-se. Temos que umas saudades tuas, pá, aqui. O quê? Sim. Wolf. Foi correr para a roda sozinho. Não sei já do Bill. Está... O dia já está a clarear. Vamos, homem. Red. Por aqui. E o Bill? Pois, não faço ideia. Quem é que ficou com ele? O senhor Wolf. Já está ali. Está ali. O seu Wolf foi a correr até Clouds. Mandou uma pomba. Eu deixo. Portanto, ele não deve estar muito longe. Então, leva o Bill. Bill. Ah, sobe no cavalo. Sobe aqui. Vamos. Tens que vir, Igor, pá. Isto é uma cena, mano. Ah, pá, ainda no outro dia me lembrei, tipo, de fazias uma grande cena como xerife. Perguntas, não achas? Pá, uma máquina, homem. Foda-se. Curti a boa da cena dele, dizia um grande FPS. Lima, pá. Ganda Lima, pá. Numa cidade tão calma, ter aqueles porcos nojentos. Eles vêm-se balantando pelos vistos. Sei, Bill, os porcos chegaram e assassinaram os. E desmaiei ali atrás. Os cavalos todos. Foi um porco. Só sei que quero porco no espeto agora. Homem, eu se fosse a ti não dizia isso muito alto. Pois. Antes que eles te comam a ti primeiro. Que eles quisessem, tinham acertado para nós. Isto foi só um aviso. Aviso ou não? Eles já estão a tentar tomar conta de Rhodes e isso é mau. Bem, se pelo menos a delegacia fizer alguma coisa, não devem tomar conta de Rhodes assim tão brevemente. O Sr. John foi dormir e aconteceu isto. Fecharam as portas da casa, não fecharam? Fechamos. Eu de qualquer das formas também estou por perto. Pois é, porque se saberem onde é que o senhor mora, vendi-lhes umas armas. Povo, tenho que registar o correio. Sim, exatamente como eu estou. Lembro. Tinha um cavalo árabe. Sim, exatamente. Pegasus. Preto. Não, branco. Branco. Não te lembras que eu fui à tua quinta? Assiste com os cavalos. Sim. Este clima é bastante difícil. É o clima e o terreno, Sr. Prata. Olha, mas vou-lhe dizer, não trocava estes ares pacíficos por nada. Oh, homem, tenha calma, este homem é melhor. Olha, eu digo-lhe já, Sr. Prata, eu vou organizar já ali umas lutas em Valentine. Ah, é? Que aquilo até... Ah, pois vou, então. Bem, Valentine certamente tem um ambiente para isso. Claro, e faço dinheiro com aquilo. A inscrição é paga, não é, senhor? Claro, a inscrição é paga e há um prémio para o primeiro lutador, o segundo lutador e o terceiro lutador. Pois, estou interessado. Então isso por acaso morrerei? Não recebe nada. Se morrer, não morro. Eu vou-vos contar assim uma coisa, assim, mas baixinho. Eu faço as lutas, essas são as legais, não é? Depois tem as ilegais, com as apostas, homens, que vocês, olha, ganham vocês, votam. Aí, apostam em vocês mesmos, olha, até. Pois, fazem dinheiro, criam uma massa. É? Pessoas, ali em Valentine as pessoas gostam muito de lutar. Eu aprendi a lutar lá, percebe? Cheio de cedo. Pois. Você é burro velho, então. Eu digo-lhe, Sr. Prata, você chega aqui a Rhodes, fica logo com um secão. Fica com um secão que nem sei. Uma espingarda na minha mão, é aquilo que eu preciso. Chefe da boina. Pois, não é o secão, Sardão. É uma espingarda na minha mão, é aquilo que eu preciso. Pois precisa. Urgentemente. Sardão? Okay. Sardão, sim. O meu nome é Sardão. Ah, é Sardão? Então você conhecia o meu pai. Sou capaz, homem. Como é que chamava o seu pai? Era um Quimbácio? Conhecia, claro que conhecia. Não é? Claro que conhecia. Adiás. Então, mas o que é que se... Eu nunca mais ouvi depois daquela noite. Pois é, mas desde que já não vi mais ninguém. Morreu na... de urso. Oh. É uma pena. Era um homem valente, digo-lhe já. E os colhões caem bem baixo. É assim que ele há de ser lembrado.
Bem, se me der licença, então, eu vou ter que passar ali na campa de um velho amigo. Claramente. Eu não sabia que isto tinha cemitério. Tem ali, tem. Tem, foi onde enterramos o Sam. Lembras dele? O Winchester. Então não me lembro, homem. Coitado. Tenho saudades do Winchester, sabes, Sardão? Ele era um será que ele deslocado. Será que ele não teve nenhum filho? Daquilo que eu soube, sim. O filho chegou a falar comigo, mas nunca mais o vi. Pode ser, olha, pode ser que se tenha safado neste mundo louco, não é? Quem sabe? Ai! Neste mundo de malucos. Qual era a capa dele? Era esta. Não, não era esta. Foi aqui. Foi aqui que o enterramos. Não, Winchester. Sua velha raposa está no mesmo sítio. O que é que se passa? Agora se tivesse. Alguém está ali a sentir mal. Parece. Deve ter alguém que levou um coice no cavalo. 17 agora, Afonso. Ai, Winchester. Tenho saudades dele. Foi aquilo que eu te disse. Era um homem um bocado translocado, mas... Tinha as ideias no sítio, Sardão. E há poucos pois, como ele. Pois tinha. Bem. Vamos andando. Um brinde, Winchester. Um brinde, exatamente. Olha, está a ver. Eu, se já tivesse arrumado as caixas lá no salão, trazia aí uma cervejinha para toda a gente. Olha, um cigarrinho. Um cigarro. Neste. Opa! Para! Para o cavalo! E tu ias passar por mim e não me ias dizer nada. Olha quem é ele! O homem! Dê-me cá um abraço, assim, não é? Sua velha. Dê-me cá um abraço. Carcaça. Valha-me a Deus. Dê-me cá um abraço. Está bem com o homem, é mendigo, mas. Olha, porra. Desmaiou. Ai, senhor Madeirense. Você fez isto ao homem. É, queria-lhe dar um abraço, homem. Foi sem querer. Não, senhor Madeirense. Já é o habitual. É. Isto era um abracinho de amigo. Eu levo o cavalo. Olha lá, é já ali. Queria lá o senhor. Que se lixou. Ops. Madeirense, acorda, homem. É isto aqui é o tal Madeirense? O seu parceiro? É. É o tal Madeirense. O pai sempre disse que ele tinha assim um aspecto meio estranho, mas nunca pensei que fosse mais mendigo do que estranho. Bem, eu não o deixei assim, não sei o que é que aconteceu. Bem, então, deixa-me ir. O que é que ele lhe disse? O que é que ele lhe estava a dizer? Eu vou levá-lo ao médico. Lembrou-se dele? Pá, pois era, pá, só que essas coisas demoram bué de tempo a fazer. Eu não acredito que tias. Ias passar por mim e não me ias dizer nada. Tá bem, homem. Estás a ver? Raul! Olha quem traga aqui atrás. Eu sei. Madeirense levou o Bill. Oi. Peço desculpa, homem. Muito prazer. Eu não acredito nisto. Oh, senhor, desculpar. Onde está o Bill que está aqui? O Bill que está aqui está lá à frente, homem. Ah, tá... Opa! Ai. Estás bem? Oh, valha-me Deus, este cavalo é selvagem, não se ponham atrás dele. Está bem, meu Deus do céu. Agora onde está a vir? Prata? Eu não acredito nisto. Achaste-te sozinho, seu traidor. Eu deixei-te sozinho. Tu disseste que ias viajar, estás a brincar comigo e tu ias passar por mim e não me ias dizer nada. Ao fim deste tempo todo. Para a reserva, ser reservada. Ouve lá. Nós não combinámos todos que íamos embora para sítios diferentes. Mas ias mandar cartas e nunca mandaste. Tens razão. Não tinha pomos. Em minha defesa não tinha pomos na reserva. Ora lá, porque é que tens um fogo na mão? Apaga isso. Eu vou queimar toda a gente. Eu sei que tu não gostavas de mim e da Safira, mas não é preciso que estás a fazer de vela. Guarda isso. Bom. Prata, aquele rapaz disse que foi aqui o Madeirense que o avisou dos porcos. O quê? Sim. Madeirense, já tinhas dito que deixaste liderar os
Porque... Tchau, King, porta-te bem, mano. Até amanhã. Eu nunca mais tive nada a ver com isso. Eu ouvi histórias que eles voltaram, mas não sei de nada. Ainda não sei de nada. Bem, vamos sair daí da frente do Grandeiro. Estou a ouvir rumores que eles andam aí. Não sei se é verdade. Bem, olha, eu é que também não sei. De qualquer das formas, como é que está a Grande Smith lá em cima? Os fomos assaltados. Foram assaltados? Pelos porcos. Opa. Bem, estou de certeza que ele não tem nada a ver com isso. Ora lá, vou chamar o miúdo. Estamos um bocadinho à frente do coxo. Diga-me. O homem do cavalo, cuidado. Foi este senhor que te avisou. Tens mesmo a certeza que foi a que te avisei? Vamos lá, no... vamos lá, não cometer nada merece. Estúpido. Não, deixa lá, não merece, para isso. Não posso fazer uma simples pergunta ao rapazinho? Ah, sim. Olha bem para a minha cara. É. Fui eu que falei contigo ou não? Não. Ah, bebê, já me parecia que não era eu. Bem, cavalheiros, vamos acalmar os ânimos. Madeirense, anda comigo, se estás a ver. Lá vai me dar um coice. Tu não paraste com aquela merda ainda? Não sou eu. Então é quem? Eu tenho uma ideia que sei quem é. Ouve lá. Porquê é que agora andas assim vestido outra vez? Não tínhamos combinado. O que é que eu te disse? Tinhas que chegar ao pé das senhoras e dizer o quê? Olá, menina. Quer ter um teta-teta? O que é que aconteceu? Eu deixo-te 6 meses e voltas outra vez ao mesmo? Mostrava-me tudo, eu não tenho nada. Eu não folho. Slade, obrigado pelo Prime, tens tudo. Eles quem? Eu tive um folho, mano, prata. Um filho? Um filho com quem? Com a Bounty Hunter da outra cidade. Oh, valha-me Deus. Bom, olha, eu tenho que ir descansar, eu não aguento esta informação toda. Bem, olha, vai falar com o Raul. E ele que vá contigo a Valentine e que reponha o stock, nós nem armas temos aqui em baixo. Tá bem. E vê lá se comunicas. Tens o correio registado? Bem, tá aqui, tá bom. Não, então anda lá que temos que registar isso e tens que mandar um pombo. Cavalheiros, está tudo bem. Não se preocupem. Agora sim. Madeirense. Anda. Anda. Sabe aqui. Onde é que ele vai? Ah. Ele ajudou-me a esconder a... Prata. Espera aí. Vou registar o correio. Olha. Até que me fazer um balão. Teta a teta. Obrigado, Slade. Bem, vamos registar o correio que eu tenho que ir descansar. Já estou acordado demasiado tempo. Bom, diz-me lá o teu número de correio. Dezoito. O meu é o 19. Podes guardar. Ah, tens. O que é que se passava? Olha. Depois fala com o Madeirense e vão lá acima da Valentine para repor o stock. O que é que me querias? Não, era que o Bill queria falar com o Madeirense. Ah, ele está ali. Eu queria falar comigo. Eu já falo contigo. Pois que eu... Raul, preciso do teu número de correio. A última vez que eu vi, o senhor estava enterrado. Para lá. Desculpa lá. Aquele gajo ali atrás parece mesmo o Nelson. É o Nelson. Como? Vindo dos mortos. O quê? Ele disse que forjou a sua própria morte. Estás a brincar comigo? Não estou. Isto está número? Cada vez pior. Diz-me lá o teu número de 26. Contacto. E o teu?
teu qual é? É o 19. Guarda. Bem, eu vou descansar. Tenho que ir. Depois conversamos melhor, está bem? Bem, tenho que ir, malta, já é tarde como caraças. Vá, maltinha, grande abraço, vejo-vos amanhã. Beijinhos, tchau, adeus, até amanhã, está bem? Amanhã começamos cedo com o Kena, está bem, malta? Adeus, pá, até amanhã, grande abraço, partem-se bem. Tchau, tchau. Pois foi, meu, também gostei. Tchau, malta, até amanhã, partem-se bem.